Vamos lá, então. Plié, frente, flex, estica. Fondue, lado, volta e volta ao lado. Fecha, dois, três, quatro, tallier. Plié atrás, flex, estica, fondue metade. Volta e abre. Fecha de novo. Dois, três, quatro, por debra. Agora, vira na paralela. Vai no chão, dobra o joelho. Estica ele duas vezes. Aí voltou, dá a impressão que acabou a música, né? Acabou os 8 primeiros tempos, mas vai atrás. Volta, vira no pivô. Aí fica na pose, não deixa o braço assim, ó, braço bem em cima, já acerta a linha lá das costas, fica, fechou? Faz o outro lado, mesmo sem ter feito a preparação, faz o outro lado, a paralela só. E fecha. Daí a gente vai voltar para fazer de esquerda, tá? Para dar um bom alongamento aí para vocês antes de começar a aula. Atenção. Fecha a costela, fecha o estômago.
Fecha para poder trazer as escápulas. E agora empurra os calcanhares. Isso. Plié, gente. Vamos fazer um demi, um elevé, um grande. Frente e trás na primeira. Demi, elevé e grande. Barra, equilíbrio na segunda. Na quarta a gente vai fazer a Não, vamos fazer o quarto arabesque hoje, gente. Puxa o braço lá para trás, puxa o outro. Rotação do corpo. E na quinta a gente faz a rotação para dentro da barra. Tá bom? Vamos lá. Agora. Sim. Liga uma coisa na outra, tá? E segura as costas e subiu. Isso aí. Vamos do outro lado? Vamos lá. Isso, bom eixo. Desceu. Agora um tandizinho.
4. Talonê, sem plié, 3, fechou ao lado, retenu, fechou. Agora, lado plié, solta a barra, relevé. Elevé são 4, 2 e 3 e 4. Desce, quinta, frente e lado, um só. Com o braço bem bonito no efacê devant. Fecha, lado plié, relevé, desceu, 4 elevés, desceu. Quinta, atrás. E como é que era o negócio? Traz lado e um, lá na pose do derrière, tá? Vamos lá. Vamos lá do outro lado. Bora. E frente, empurra, chão, subiu, desce, fecha um, e é dois, e trabalha, olha o ombro da barra, e um. Isso, puxa só o calcanhar. Lado, dois retenis rápidos, tic, tic, fecha, e um. Thank you.
dela. Mostra. Mostra logo. Mostra, fechou. Mostra, fechou. Um, dois. Mostra, fechou. Mostra, fechou. Um, dois, três. Um, dois, três, quatro. Isso, já começa. Mostra e mostra. Lá, atrás, atrás. Mostra, fechou. Mostra, fechou. Principalmente na sexta-feira. Vamos lá, então? Entenderam esse cloche aí a tempo? Acento sempre na segunda passagem. Tá? Então eu faço. Ia, ta, ia, ta, ia, ta, ia. Tá vendo? Um, dois, um, dois, um, dois. Fechou. Tá bom? Então, os primeiros são longos e não é tão rápido. E depois a segunda parte é acelerada. Tá? Então, vamos lá. Quinta. Primeiras longas, tá? Bem longe. Um, dois. Pera aí, música errada. Perdão, agora. Sete e oito e dentro e dois e três e fecha e outra vez e três e fecha. Um, dois, troca todas as vezes. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, fechou, tirou e acento frente, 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 passou. Um, isso, um, dois, um, e um, acento, acento, acento e o último. Aí, Ju, tá certinho os seus acentos, apesar do delay da internet. Mas isso aí não me pega na curva mais não. Vamos lá. E o longo as primeiras e abre bem o andeó. Trocando os eixos, segura o braço, não balança. E agora tempinho. Stick, stick, mostra. Stick, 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 mostra. Stick, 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 fecha. Um E, dois E, três E, quatro E, cinco E, seis E, fecha. A titi, a titi, a titi de
Rápidos. Passou, pode abrir, traz o pé, segura o bum. Vai para cima da base. E um pouquinho nas costas. Vamos lá. Vou fazer um ronde aí de nível profissional. Começando em um tempo, tá? Sete. Esse vai ser mais tranquilinho.
daí faz o outro lado, aí na esquerda fica o racurci, tá bom? Vamos lá, é bem forte. Em termos de força mesmo, ele é bem forte. Ele é simples, mas ele é forte. Fondiu 90. Agora o frappé. Agora o frappé é um pouquinho mais. Mais menos. Duplo, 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 duplo. Lado, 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 lado. Releve na frente. Releve ao lado. Flick, flack, elevei. Flick, flack, anturna. E. Agora, três. Ao lado, dois e três, ó. Atrás. Fica. Só quatro, é um relevé, um ralentando mesmo. Então a gente subiu, já tirou, já alongou, já quinta. Tá bom? Vamos lá. Sempre três e três rápidos. Três normais e três rápidos. Preparei. É frente, lado, atrás. Isso. Lado. Lado, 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 releve na frente, releve ao lado, e flifla, e virou, virou, e um, dois, um e dois e três, um, dois, um e dois e três, e um releve atrás, e releve lado, e flifla, joelho, tarará, um, lá no maléolo, bate o dedinho no ossinho do bate o calcanhar no ossinho. Lá embaixo, Ju. Lá embaixo. Sete, oito. A titi de dois, três, quatro. Alongê, alongê, alongê. Ferme. E fecha. Isso, gente. Outro lado. Tem que estar treinando para melhorar, tá? Vamos lá. E estende, estende. Um e dois e três. E lado e lado. E lado, lado. Thank you.
Avante, relevé. Allongé. Volta com ponta. Mais força na perna atrás, tá, Ju? Pra você conseguir esses equilíbrios aí, tá? Sobe mais mesmo ela. Pra forçar seu corpo a trabalhar mais. Tá bom? Vamos pro adágio. Vamos preparar em pirueta fuetê, tá? Subiu. Sobre a frente, vira, fecha e passou pra frente.
depois o cloche de contratempo vira e volta, tá? E aí começa tudo por trás, sempre com relevê, essas viradinhas, tá, gente? Vamos lá, então? Quinta. Dois pra dentro, um pente fondue, tá? Três direções. Lança com velocidade, ó. Thank you.
fechou. E grand port de bras, sexto, ó. Tá? E no quadril. Da maneira certa. Tem que ter um pouco mais de confiança só. Agora, frente.
baixo, quinta. E tandi. Duplo GT. Piquet. Tandi, tandi. Já dei assim nessa. Assim. Olha lá. Subiu. Empurra antes. Acabou. Eu ia fazer a segunda parte, acabou. Vai, da outra vez já foi assim, né? Eu tô meio burrinha. Mas vamos lá. Esqueci que a música acaba. Vai, vamos lá nesse stand bem bonitinho, repetição pra sair bem legal. Sete e tandio, tandio. E duble, duble, fecha e um. E dois, e ras, ta, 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 ta. Um, um, e. Vira, isto, e. Rrr, e um. Isso, Ju. Segura o pé do passe do lado esquerdo agora, hein? Começando pela esquerda. Aliás, aí vamos fazer um dedão, tá? Então, em vez de virar e fazer ia, ta, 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 a gente vai ao lado. Ia, ta, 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 um dedão. Isso. Tá bom? Normal. Só a pirueta que muda. Deixar o acabamento lá alto. A primeira vez não, tem que fechar rápido a quinta. Tá bom? Agora os pas de burrês, ó. Braço, braço, quando voltar. Agora, braço, desço, né? E aqui desci. Isso, quando voltar. Tá bom? Essa é a preparação. Daí faz grand battement e começa todas as pernas a subir na cabeça. Vamos lá, então. Atenção. Um,
começa outra vez. Não atrasa aí, Juliane, nas preparações. Já. Lança, tomba, gira. Agora. E junta, tombe. Gira agora. Taranananana. Isso, Ju, agora. Preparou. Pensa, olha o plano, olha o plano. Segura, segura. Estica. Isso, e fecha. É isso, Ju. É, aproveitando, ó, mas eu achei que você empurrou pouco o chão com o pé de trás. Tá pegando do Douglas? É, tá pegando do Dogrinha, isso. Você encostou o pé, já girou. Não, essa pirueta grande precisa de um plié atrás por causa da titida. Tá? A gente empurra e vai pro titido. E a da frente empurra e vai pro calabé. Tá bom? E o resto é costas mesmo. Essa pirueta andeora é costas. Tá bom? Mas a perna também tem que ir pro titide, né, amiga? Sem empurrar o chão fica mais difícil. Tá bom? Vamos do outro lado. Esquerda agora para ter o acabamento. Padeiras. Bonitinho. Dois e mostra. Coisa, entendeu? Então usa a técnica, empurra o chão, levanta as costas, é só você confiar, tá tudo aí, entendeu? Tá tudo aí. E esses telefones que não me desiste de mim. E é engraçado, Juliane, que é quando eu dou aula, impressionante. Eu não sei se eles sabem que eu tô mexendo no celular, sei lá o que que acontece, daí começa a cair as ligações. Enfim, é isso mesmo que você fez, o exercício tá bem corretinho. É só entender melhor a questão musical, porque às vezes você espera para girar no an da música. Só que a gente, para chegar no an da música, a gente tem que sair antes do an da música, tá? Porque senão lá em cima a gente já passou do an. Aí começa a querer fazer rápido para terminar que tá acabando e faz a porcaria, entendeu? Então antecipa o giro, antecipa sempre. Vamos lá agora. Ó, nós vamos fazer Prambatman relevé, como se fosse ponta, tá, Ju? Atrás, ponta, soltou lá na mão e viro, detunei e developé agora. E Prambatman developé, agora. Prambatman developé, balote, tombe pra deburrer. E... trás. Sobe, ó, fica, bate a fotografia. Tá? Então eu fiz developé na frente e pra trás e tarará, tá? Tá vendo? Balotê, balotê, tá, tá, tá. É pra deburrer mesmo que eu dei? É, né? Balotê pra deburrer, é isso mesmo. Então vamos lá, é treino de subir perna mesmo. É. Grambatman. Fechou no elevê. Tarata. É, elevê não, perdão, Juju. É relevê, porque isso é como se fosse na ponta. Subiu na ponta. Fecha a quinta, não vai fazer sutenim. Tá? Subiu aram. É igual a mesma dinâmica de échappé. Relevê, quinta. Relevê, quinta. Ó, quinta. Tá aqui atrás, ó. Quinta, dedo unê. Tá vendo? Eu volto pro mesmo lugar.
Aí eu faço développé, quinta e com relevé, todos. Agora, aqui, pas de bourré, mostra, baloté, grand baloté. E lá de cima eu faço tan, tarim, taran. Tá vendo? Esse braço ajuda ficando para trás para eu acelerar o tombé para debourrer e começar outro lado. É um exercício de ponta que nós vamos fazer na meia ponta. Vamos lá então. Agora, na repetição, eu não vou falar uma palavra, porque eu quero ver que é para você escutar melhor a música e fazer exatamente como se você estivesse dançando. Tá vendo que ela faz? Né? Então, dá uma fotografia demorada e depois junta rápido, tá? Seria como bater figurinha, tá bom? Vamos lá, então. Vou ficar quietinha. Vou tentar. Sem sustenir, é outra técnica. Dégagé, ó. Dégagé, plié. Relevé, plié. Pirueta, pirueta e double arabesque. Agora, fondi, pas de bourré e pas de bourré baloté. Cinco, assemblé e pas de bourré pro outro lado. Aí começa aqui, mesma coisa. Mostra, um, dois, três, mostra, junta e pas de bourré. Aí começa de novo, dégagé, ó, dégagé e tombé, arabesque. Tá vendo? Com essa mão mesmo, que é a mão da pirueta. Esse braço que a gente não faz normalmente no croisé. Só pra dar um treininho, relevé. Volta. Agora, ó, giro arabesque, uma, relevé, duas. Sempre a cabeça na mão, não esquece. Na mão, você tem que enxergar a sua mão indo. E depois você vai fazer a dupla. Zup, zup. Tá? Aí, zup, zup. Pas de bourré. Baloté, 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 baloté. Assemblé, coupé, pas de bourré. Tá?
Só isso. Vamos lá, então. Isso, lá de trás. Degagé e plié. O maior relevé possível. Agora. E uma. Fazer o arabesque, sabe? Relevê arabesque, é como se eu falasse arabesque até eu chegar no ponto. Agora, eu parti do croisé, mas a pirueta arabesque, ela é girada na linha de arabesque, que é o perfil, tá? Então, o primeiro relevê, ele tem que ser feito no perfil, o segundo também e o duplo também, entende? Então, eu preparo no croisé, ó, tararari, taia. E preparei aqui. Agora o relevé aqui, ó. Uma, duas e dupla. Pas de bourrée. Balote, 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 balote. Pas de bourrée. Não, como é que era o negócio? É com a outra, né? Então, a dupla, pas de bourrée. Ah, junta e já faz. É isso mesmo. Junta e já faz. Não tem pra deborrer. É isso. Agora não precisa girar tão rápido. As piruetas são um pouco mais lentas. Vamos lá. Prepare-se bem, tá? Empurra o chão e força na peruca. Dégagé. Prepare, plié. Sobe arabesque. Isso, agora. Sobe arabesque. Relevê no perfil. E para correr. Isso. Estica o pé no final. Gruda a coxa. Isso. E um, dois, três, fecho. Prepare e relevê. Agora, lá na parede. Começa na parede. Isso. E três, quatro. Para estudinho de arabesque que eu estou retomando agora. Pulitos. É a aula completa. Aquele, ó. Alonchezinho. Redondinho e redondinho. Agora. Bate, abre, bate, troca. Bate, abre, bate, toca. Preparação entre os chassis. E a catacatacatacatá. Cabecinha. Pararararã. Enxapé batido. Enxapé batido. Prepara entre os chassis. Não segue, né? Só direita e esquerda. Por favor. Tá bom? Deu pra entender? Facinho de entender e difícil de fazer. Vamos lá. Atenção. Alongei e depois redondinho. Cabeça, ó. E mostra. E mostra. E redondo. E redondo. E bate. Batido. Isso. Prepara o chassi. Tararará. Liga. Liga na musiquinha. Deixa eu bater. Nós vamos repetir. Solta a perninha, tal e coisa. Só que no lugar do entre chassis, eu quero um turan leve. Você promete pra mim que você vai cair na coxa? Não no pé?
Cai na coxa, tá? Por favor, please. Vamos lá. Oi. Dois chapéus, todos os dois passam pela primeira ou só fica na segunda? Só fica na segunda. Tararita, tirararará, tararita, tirararará, fechou, tarararararará. Esse fechou, já tem que para me ajudar no batido, porque senão dá uma descoordenação aí e a gente não bate, tá bom? Tem que fechar depois do quarto. Pronto, até quatro, fecha o braço. Vamos lá. Fechou. E isso. E tu na leri, elogê. Isso. Redondinho. Oh. É, cuidado pra você não soltar a perna. Na hora do turanlé, você tem que grudar a quinta no ar. Então, ó, prepara direito, ó. Preparou, calma. Plié. Pensa numa quinta. Lá atrás. É, não, você tem que pensar na quinta cruzadinha atrás. O pé da frente, ele vai logo para trás. Isso, o que que tá acontecendo? Você vai, mas você vai aberto. Quando você desce, você tá fechando. Você tem que fechar no ar e depois já descer com a quinta feita lá no ar. Igual a assemblée. Preparo. E agora, ó, lá no ar. Pensa em grudar a coxa no ar, quando você estiver lá em cima. Tá bom? Agora vamos ver a esquerda. Vai lá. Prepara. Isso. E quando passar para trás, gruda a coxa. Isso. Essa tentativa aí. Eu vi nitidamente você tentando grudar a perninha no ar. Isso é importante, porque se ela abrir um pouquinho, já vai dar dificuldade de descer no plié. Não é na hora que eu fecho a quinta que eu cruzo a quinta. É lá no ar. Igual todo sauté. Tá? Então você tem que, na hora, já sentir que você lá em cima ficou na quinta. Entendeu? Tenta fazer com a direita mais uma vez. Direita. E agora, quinta posição. Melhor. Viu como a controla melhor a descida depois? Tá? Agora, se não faz o começo, não vai ter o fim. É as minhas filosofias de Tia Simone agora. Se não faz o começo, como é que você quer ter o fim? Não tem jeito. Ok, vamos pular agora outros pulos, né? Vamos do assembleia. Assembleia. Plié. Assembleia. Assembleia agora. GT, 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 assembleia. Aí, como nós vamos cair com a mesma perna, nós vamos voltar. Nós vamos fazer o serviço para trás, em vez de fazer a esquerda. Tá? Então, eu vou fazer primeiro assim. Arrasta e uniu no mesmo lugar e duble no lugar. E agora? Duble, duble atrás. Para, para, pá. GT, GT. Não vem muito para frente, né? Porque não dá mesmo. Para cima, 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 cima e assemblé. E vou lá para trás, e vou lá para trás. Duble, parará, duble, parará. E vou lá para trás, e vou lá para trás. GT, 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 assemblé. Tá? São seis GTs, ó. Tara, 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 tata, tá. Tá bom? Entendeu o exercício? Parece fácil, mas não é. Ele não vai mudar a direção, então? Não, pode mudar o primeiro, sim. Porque daí o segundo não muda, não era isso que a gente fez? Tá, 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 tá. Muda a direção. Mas se eu mudar a direção, eu vou ficar cruazê. Isso. Esse aí. Tá? Vamos lá. Bem de trás. Mas mesmo assim, na hora do GT, é cima, cima, cima. Nada de vir pra frente, hein? Senão você vai cair pra trás do celular. Vamos lá. Outro computador. Vira e volta. Continua.
ler. Sabe esse que arrasta? Tá, tudo bem. Mas é que você vai ficar mais tempo na quinta do que fazendo exercício. Tá. Já fez esperou e dupla esperou. Não pode fazer assim, sabe? Parece um lunar. Não é lunar. Tá bom? Vamos lá. Mais velocidade um pouquinho. No final. Respira um pouquinho. Lança bem a perna para frente, depois indo para trás também. Lança a perna para trás. Vamos lá. Olha o colchão, hein? Entendeu? Então, tem que ter mais controle. Você vai fazer assim, fixa as suas bases. Ó, fixa, eu tenho que ver que você tá fixa. Depois, fixa essa descida. Assemblée nesse lugar. Não muda para trás ou para frente. Assemblée nesse lugar. Só para cima, você puxa o seu corpo. Entendeu? Atrás, fixa. Assemblée nesse lugar. E nesse lugar, tá bom? Só tentar fixar melhor a posição que você faz o seu acabamento aí, sua sustentação do GT. Vamos lá, tenta fazer isso. Fixa bem as poses. Subiu, padebu, reantro, não prepara pirueta, fuete, desceu na quarta. Então, ó, musicalmente seria assim, tô aqui, na preparação já saio, ó. Fixa no ponto na frente. Dá mais ou menos 4 talonzinhos.
miudinhos para chegar num giro frente. 1, 2, 3 e 4, ta ta ti ta ti ta tara, ta ta ti ta ti ta ta ta, no final subiu. E Padebo rei em torno preparou de novo. Fuete, fuete, fuete desceu. Tá? Bem rápida. E procura não sair do lugar. Se sair, o burrê vai te ajudar a voltar no lugar de confiança. Tá bom? Então seja espertinha. Vamos lá então? Prepara e já sai. Com a perna bem sustentada na segunda. Vamos lá. Cabeça na frente. Prepara. Duplo giro. Isso, bate o pezinho. Ti, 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 ti. Sobe e releve. Isso, agora. Isso. É por aí mesmo, mas não fica com medo de bater a perna, as coisas, não. Mas pra evitar isso, como a gente já vem meio assim, ó, dos talonê, a gente no burrê vai lá pra trás, tá? Eu só acho que você demora muito pra pegar a primeira pirueta. Se eu fosse você, ainda fazia no contra do contratempo. No contra-contratempo, a pirueta dupla. Mesmo fora de música, Ju, vai por mim, tá? É melhor começar antes do que se atrasar e ter que bagunçar o exercício pra poder terminar ele, entendeu? Então é melhor você preparar antes as duas vezes a pirueta, tá? Então vamos ver a esquerda agora. Vamos lá. Já. Plié, já. Vai vindo pra cá, vai vindo pra cá, vai vindo pra isso. Agora, vira, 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 plié. Te levando para lá, né? Pro lado de lá. Isso aí, sabe o que que é? É uma base que está sendo levada pela perna do fouetté. Então, deixa sua base no lugar. Você bate, mas você não pode perder a base. Você tem que ficar com o relevé no lugar. Relevé no lugar. Aquela lá vai e você mantém você mesma no lugar. Entende? Procura pensar nisso agora na repetição, principalmente a direita, porque a esquerda é mais besta mesmo. É difícil alcançar isso na esquerda, mas é assim, a gente tem que, a perna do laço, ela faz o laço, mas esse laço não pode levar a gente junto, entende? O laço vai e eu fico, tá? Isso é importante, senão ela conduz mesmo a gente para as laterais. Vamos lá. Sem muito desespero, fixa a sua segunda, Ju. Fixa a perna, na segunda, segunda, segunda. E roda levantando. Prepara, calma, plié. Giro, puxa, puxa, puxa. Isso. Por aí. É em ritmo de corda mesmo. Agora a gente vai fazer a esquerda. Foi melhor a segunda. Mas o que que eu acho? Essa segunda nem pode ser 90 graus. Viu? Nem para os meninos eles falam que dá para fazer 90, não dá mesmo. Ela é quase no 90, o ideal. Chegando na articulação, mas não pode ser aqui 90, porque daí a perna pega uma velocidade de giro de segunda, que não é giro talonê. Então essa segunda, para ela ficar ali no lugar, ela tem que ficar um pouquinho mais para baixo da linha do quadril. Porém, a gente está fazendo o giro de corpo, o giro da cabeça. E o calcanhar tem que ser efetivamente os talonezinhos. Então é uma pirueta levada pelo talonê. Entende? E não pela segunda, pela perna. A perna tem que ficar parada, ela não oscila, não mexe. Tá bom? Vamos fazer a esquerda. Vai mais pra lá, mesmo fora da tia. Vai mais pra lá, isso. Aí. E. Já foi. Atenção, vai de novo. Escutou, prepare. E. Põe na segunda. Talonê, talonê, Juliane. Tic, tic, tic. Seu corpo que fica vulnerável, daí sua perna é forte, ela vai, seu corpo, uai, uai, entendeu? Segura o abdômen, tá? Prende o abdômen para segurar o quadril no lugar, tá bom, Ju? Mas foi muito boa a aula, agora reverência, graças a Deus, né? Ninguém merece a professora louca. Vamos lá, fazendo uma reverência assim.
fazer o corde bras com dégagé na frente agora. Braços. Dégagé frente. E transfere. Vai lá atrás. Abre o braço. Do. Mostra na frente seu braço. Obrigadinha.